If you really want to know what makes it go, what takes it high or sends it low down, well, you can work it out if you just learn about the way things work. If you really want to know how it can ride or bump and jump or glide and slide, Assim que you ought to funciona. take a little look inside. Distribuição Synapse. And watch the thingamabob that turns the knob, that makes the jigger jig, that turns the thingamajig, that pulls the trigger, that makes the digger dig. If you really want to know how it can fly without a wing or string to tie with, you find the same simple rules O som dos the way mamutes. things work. Desde a minha primeira visita à Ilha do Mamute, ficou óbvio que o passatempo favorito de todo mamute era comer bom pasto e arrancar apetitosas folhas das árvores. Infelizmente, o pasto não cresce tão rápido quanto um mamute costuma comer. Foi então que os habitantes da ilha propuseram um grande passeio dos mamutes. Vamos lá, mamutes! Pasto fresquinho, sempre em frente! Todo ano, os habitantes iriam conduzir os mamutes para novas pastagens do outro lado da ilha, próximo a uma cadeia de montanhas. Era uma magnífica e emocionante visão. Para alcançar as pastagens do outro lado das montanhas, os mamutes tinham que ser guiados através do labirinto de desfiladeiros que existia entre as montanhas. Isso era difícil bastante, na melhor das hipóteses. Mas desta vez seria ainda mais difícil. Você está bem, Gertrude? Hã? Apesar do tamanho, mamutes são criaturas tímidas e assustam-se facilmente. Antes que percebêssemos, tínhamos uma debandada em curso. Ai, mamãe! Ai! Ei! Mamutes! Voltem aqui! Isso não é bom. Vamos ter que esperar até eles se acalmarem. E não vai ser fácil achá-los em todos esses desfiladeiros. Você está bem, João? Ele está bem, só um pouquinho tonto. Só um pouquinho, não é, Olivia? Não consegui entender o que aconteceu. Parecia que a montanha estava desabando. A culpa não é minha. Eu só espirrei. O motivo do espirro da Gertrude soar tão alto é devido a um fenômeno chamado reverberação. Engraçado. Eu achava que era um fenômeno chamado poeira em meu nariz. Está certo, Gertrudes. A poeira em seu nariz provoca o espirro. Quando Gertrudes espirrou, ela fez o ar à sua volta vibrar. O mesmo acontece quando algo provoca um som. As vibrações são chamadas ondas sonoras. Talvez você prefira pensá-las como sendo as ondulações causadas quando se joga uma pedrinha num lago. Quando essas ondas sonoras encontram um objeto sólido, como as paredes do desfiladeiro, elas ricocheteiam. Isso é chamado eco. Quando acontece mais de uma vez, os ecos se somam fazendo o som soar mais alto. Ouve-se o mesmo efeito gritando-se num balde. É, mas quem vai sair gritando em baldes? João levantou uma questão. Temos que capturar os mamutes. O coitado parece perdido. O som veio de lá. Não se preocupe, logo levaremos você para junto dos outros. É estranho.
Eu jurava que o som tinha vindo daqui. Esses são os que achamos. O resto da manada ainda está perdida. É estranho. Eu tinha ouvido o mamute, segui o barulho, mas o mamute não estava lá. Ah, isso é porque os ecos não se refletem apenas na direção oposta, Adolfo. Eles também se refletem em ângulos, o que significa que podem dobrar esquinas e confundir todos os que os ouvem. Mas se as ondas sonoras estão sempre se refletindo nas coisas, por que então não se refletem na gente? Ah, essa é uma ótima pergunta, Olivia. Nossos ouvidos utilizam-se do fato de que o som é simplesmente uma vibração no ar que nos permite ouvir. Para demonstrar como, primeiro, eu preciso de algumas ondas sonoras. Haha! Perfeito! Quando qualquer som alcança nossa orelha, ele é conduzido ao canal do ouvido. Essas estranhas curvas concentram o som. É por isso que nossas orelhas têm um formato tão engraçado. Do outro lado do canal do ouvido, as ondas sonoras encontram o tímpano e o fazem vibrar. Vamos dar uma olhada por dentro. Aqui, no ouvido interno, os menores ossos do corpo humano, captam as vibrações e passam para a cóclea. Dela, são transformados em sinais elétricos e transmitidos ao longo do nervo auditivo até o cérebro. Só então ouvimos o som. Todas as diferentes partes do ouvido são incrivelmente delicadas. Sinais elétricos. Essa é uma boa ideia. Nós precisamos é de um ruído. Isso vai fazer os mamutes saberem onde estamos. Eu tive uma ideia. Volto num minuto. Puxa, espero que o Adolfo não faça nenhuma besteira. Adolfo, besteira! Pode contar com isso. Ah, mãe, o pai não é bobo, é só um pouco diferente. Ora, João, não há nada de errado com isso. Bom. Aqui está, Zeca. Vamos atrair a atenção dos mamutes com percussão. Eles logo vão achar o caminho de volta até nós e não teremos que ir à procura deles. Bem, Adolfo, é uma ideia. Mas eu não sei se esses princípios são tão científicos assim. Ninguém mais me dava ouvidos após ouvir a ideia do Adolfo. Ficou decidido que João, por ser o mais forte, tocaria o tambor. O som ecoou através dos desfiladeiros. Espera um minuto, João! Estão ouvindo? Sim, devem ser os mamutes. Tá parecendo um montão deles. Gertrudes estava quase certa. Eram muitos. Mas não eram muitos mamutes. Cuidado! Olá, pessoal! Estou de volta! Desculpem a demora, mas é que eu tive uma ideia. Ué, onde estão todos? Estamos aqui. Acabamos de passar por um aperto e tanto. É, meu tambor quase nos pregou uma peça. Mas João tocou muito bem. João? Aqui, pai, eu tô bem, mas o nosso tambor não tá, não. Só sobrou isso aqui. Desculpa. Essa pele de tambor é tudo que eu preciso. Eu posso usar, tio Adolfo? Claro que sim, Olivia. Mas pra que é? Pessoal, eu estava pensando como o nosso tímpano vibra quando ele recebe as ondas sonoras. E imaginei se não haveria um modo de reverter o processo e talvez aumentar o som. O que vocês acham? Aumentar? Eu não sei se vou gostar de ouvir isso. Eu sabia que precisaria de alguma coisa que captasse o nosso som, tipo um ouvido mecânico. Eu acho que sei o que você está querendo dizer, Olivia. Olivia estava descrevendo um microfone que trabalha de um jeito semelhante aos nossos ouvidos, transformando o som em eletricidade, mais ou menos assim.
Quando o microfone está ligado, qualquer onda sonora que chegue até ele faz o diafragma se mover, do mesmo jeito que nosso tímpano ao ouvir algo. Isso faz os componentes eletrônicos dentro do microfone criarem um sinal de saída. Ao invés de um nervo auditivo, o microfone transmite seu sinal por um fio para um amplificador. Um amplificador usa o sinal do microfone, o fluxo de uma corrente elétrica muito mais forte, que poderá vir de uma bateria ou corrente alternada. Essa forte corrente, então, aciona um alto-falante ou usa um cone, diafragma ou membrana para reproduzir o sinal original, só que mais alto que antes. Os habitantes montaram tudo o que precisávamos para construir um microfone primitivo, um amplificador e um alto-falante. Faltava apenas uma coisa, a membrana do alto-falante. E a pele do tambor do Adolfo era perfeita. Agora está pronto. Está tudo muito bem, Olivia, mas onde vai achar eletricidade por aqui? Eletricidade não nasce em árvores, não é? Não se preocupe, tia Gertrudes. Está resolvido. Usarei a energia do João. Agora, tudo o que precisamos é um som que os outros mamutes reconheçam. Ouça alguma coisa! Eu também! E eu também! Eu já ouvi isso antes! Corram! Não é preciso isso. São os mamutes chegando. Os mamutes perdidos responderam ao chamado amplificado. Eu achei o caminho para o pasto. Isso é bom, porque nós achamos nossa manada de mamutes. Versão brasileira RGA.